O consumo de mel no Brasil tem crescido num bom ritmo e sistematicamente tem superado a produção, obrigando a importação do produto, especialmente da Argentina e do Uruguai. É o efeito da crescente busca por produtos alimentares, terápicos e cosméticos naturais. Em 2001, a produção de 26 mil toneladas ficou muito abaixo do consumo de 35 mil toneladas. Esse mercado é atendido por pelo menos 80 mil apicultores, a maioria microprodutores informais. Existem 1.500 empresas ligadas à atividade apícola registradas no país. Estima-se que estas empresas ofereçam pelo menos 10 mil empregos diretos. No mundo, o maior produtor é a China, com 300 mil toneladas. A União Europeia é o grande importador do mel chinês e de outros países produtores. O maior consumidor, entretanto, são os Estados Unidos, onde são comercializadas 120 mil toneladas anualmente. Isso quer dizer que o mercado externo é extenso e muitas empresas brasileiras exportam o produto. Para ocupar o mercado, o apicultor precisa de trabalhar com uma boa infraestrutura disponível, utilizando as melhores técnicas de manejo das colmeias. Dessa forma, poderá produzir mais mel a um menor custo, conseguindo colocar seu produto com maior facilidade, obtendo melhor rendimento. O apicultor terá de conhecer a biologia e o comportamento das abelhas para poder manejá-las. Deverá conhecer o manejo inicial da colmeia recém-introduzida e o manejo das colmeias já estabelecidas, visando a máxima produção de mel. Como é feito o manejo do apiário como um todo? Deverá saber quando e como é feita a colheita do mel e o gerenciamento da atividade apícola. Todos esses assuntos serão abordados neste videocurso, que tem a coordenação técnica do professor Paulo Sérgio Costa, especialista em apicultura da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia,